Neste sábado, Fazendo Barulho vai falar sobre a evangelização dos mais pobres. Dia 19 desse mês é considerado o Dia Mundial do Pobre. Nós vamos conversar com o Felipe Bastos, da Obra Lumen, e a Giovana Freitas, da comunidade Shalom. No musical, Igor Fernandes. É claro, vai ter também Adoração ao Santíssimo Sacramento, a partir das 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom. Vamos fazer barulho! Vamos fazer barulho!